Bom, estamos de volta com o nosso probleminha. Vamos tentar completar essa tabela aqui com as multiplicações na base 5. Né? Nós já fizemos 2 vezes 1, 3 vezes 3, que deu 9, mas a gente viu que o 9 era contado aqui ó, no sistema de numeração na base 5. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Correspondia a 1,4. Um e 4 vezes 2 é 8. Que vai corresponder a um 3. Significa que eu tenho 5 com 3, 8. Está aqui. Vamos continuar aqui completando a nossa tabela. Aqui vai ser fácil: é 0, 0, 0, 0 e 0. Aqui 1 um vezes 0 vai dar 0, 1 um vezes 1 um vai dar 1, 2, 3 e 4. Até aqui não deu problema, porque a gente não estourou o 5. Bom, 2 vezes 0, 0. Aliás, toda essa coluna vai ficar zerada em função desse zero aqui de cima. 2 vezes 1, 2. 2 vezes 2, 4. Agora vai começar a estourar. 2 vezes 3, 6. Mais o 6 na base 5, a gente representa assim, ó. 5 mais 1, um, 6. E 2 vezes 4. 8, que a gente vai representar assim. 1, 3, que significa ter 5 aqui, mais 3, 8. Vamos para a linha de baixo. 3 vezes 1, 3. 3 vezes 2, 6. Que a gente vai representar dessa forma aqui. Esse já foi. E 3 vezes 4, 12. Observa que o 12, aqui ó, 0, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11. O 12 fica representado como 2, 2. Significa que eu tenho 5 duas vezes, isso é 10, mais 2, 12. Vamos para além de baixo. 4 vezes 1, 4. 3 vezes 4, 12. Lembrando que aqui é o 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. De novo, o 12. Está aqui, é o 22. Aliás, eu não precisava ficar fazendo essas contas de novo. Você vai perceber já já que você tem essa diagonal e os resultados saem espelhados. Claro, 3 vezes 4 tem que dar o mesmo resultado que 4 vezes 3, certo? Então você vê que o 22 saiu espelhado com 22, o 13 saiu espelhado com 13, o 11 saiu espelhado com 11, o 3 saiu espelhado com 3 e assim por diante. Esse a gente vai ter que calcular, porque a gente ainda não calculou. 4 vezes 4, 16. Então observa, na base 5 a gente está agrupando as coisas de 5 em 5. Então, para chegar em 16, eu tenho 3 grupos de 5, mais 1. Então eu vou escrever isso assim: ó. 3, 1. 3 grupos de 5, 15. Mais 1, 16. Agora, uma coisa interessante é a seguinte. Quando a gente olha uma tabuada de multiplicação na base 10, é, a gente vê sempre lá na última coluna o próprio 10. Tem a tabuadazinha do 10, né? 10 vezes 1, 10 vezes 2, 10 vezes 3, assim por diante. Vamos fazer aqui a tabuada com o próprio 5. É, vamos completar isso aqui para ficar parecido com essas, com essas tabuadas que a gente... Ver por aí na base 10. Então vou completar nossa tabelinha aqui. Então vamos lá. 5 vezes 0 naturalmente é 0. 5 vezes 1 um é 5, mas eu não vou usar o 5 como algarismo. Então aqui fica 1 um e 0. Significa que eu tenho 5 e nenhuma unidade sobrando. 2 vezes 5, a quantidade é 10, mas aqui na nossa representação é assim que eu vou fazer. Se você acompanhar lá, você vai ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se eu fizer 3 vezes 5, isso dá 15. A representação disso na base 5 é 3,0. Significa que eu tenho 5 três vezes mais 0. E 4 vezes 5 é 20. E aí, curiosamente, essa última coluna aqui, que é a coluna correspondente à nossa base, tem exatamente o mesmo aspecto que tem lá na tabuada da base 10 para a coluna do 10. Quando você vai lá na última coluna, a coluna do 10, o que, que aparece lá? 0, 10, 20, 30, 40. Só que lá corresponde a 0, a 1 vezes o 10, 2 vezes o 10, 3 vezes o 10, 4 vezes o 10. Aqui não. Está correspondendo uma vez o 5, duas vezes o 5, três vezes o 5, quatro vezes o 5. Mas, curiosamente, o aspecto é o mesmo. Vamos para um outro probleminha envolvendo sistemas de base de numeração. É, eu quero pensar nesse problema aqui. Ó. Se existe base na qual essas duas operações são simultaneamente verdadeiras. Essas operações são verdadeiras. Bom, na primeira conta, que é a conta de somar, isso está dando um zero. Um zero já presume que a base que vai fazer isso funcionar é a base 7. Por quê? Do lado de cá, a quantidade que eu somei foi 7. Só que eu estou representando essa mesma quantidade do lado de cá. Lembra? Voltando aqui na nossa tabela, olha só. Essa é a maneira de representar a quantidade que é a nossa base. Né? Então, se eu escrevo aqui 1 e 0, eu estou dizendo para você o seguinte, que eu tenho 7 e nenhuma unidade sobrando. Então, dá para presumir que a base aqui é 7. Vamos ver se essa mesma base 7 funciona para a segunda expressão aqui, né? Se eu fizer 3 vezes 4, a quantidade aqui na base 10 corresponde a 12. Só que na base 7, o que, que vai acontecer? Olha o nosso, nosso sistema de numeração na base 7. Como é que fica? Quando eu chego no 7, ele vira 0 e empurro da frente uma unidade, certo? Então, isso aqui representa o 7. Esse aqui representa o 8. 9. 10, 11 e 12. Portanto, essa quantidade aqui, escrita na base 7, fica 1 e 5. Que quer dizer que eu tenho 7 mais 5 unidades, que é igual a 12. Ok? Então, observa que as duas expressões funcionaram perfeitamente na base 7. Então, existe. Base para isso? Existe. Satisfez simultaneamente as duas expressões. Vamos agora fazer um problema parecido com esse que a gente acabou de fazer? Né? Eu de novo te dei duas expressões e eu quero ver se existe uma base em que aquelas duas coisas sejam satisfeitas simultaneamente. Olha só que coisa curiosa. Quando eu escrevo 2 mais 3 igual a 5, pensa nisso só. É, isso aqui é verdadeiro. Para qualquer base, desde que essa base seja maior do que 5. Por que, que tem que ser maior do que 5? Porque em bases menores do que 5, o algarismo 5 não existe. Na base 4 ele não existe, na base 5 ele não existe, na base 6 ele começa a existir. Então observa que todas essas três quantidades na base 6. São representados exatamente dessa forma. Né? Na base 7, a mesma coisa. Na base 10, a mesma coisa. Em qualquer base, isso aqui vai ser verdadeiro. Desde que a base seja maior do que 5. Então, aqui, qualquer base maior do que 5 vai satisfazer. Vamos ver o de baixo. O de baixo é uma multiplicação. Está escrito aqui 1. Nota que a quantidade representada aqui é 6. Do jeito que eu escrevi aqui, significa que eu fiz um grupo né, daquela base e ainda sobrou uma unidade. São seis, a quantidade aqui é seis, que está representada aqui dessa forma. Então, observa que essa representação aqui só pode né, acontecer se a base for 5. Significa que eu juntei 5 aqui e mais um, 6. Então isso aqui só vai funcionar se a base. For exatamente 5. E aí a gente caiu num impasse, porque a expressão de cima só funciona para bases maiores que 5, e o de baixo só funciona para base igual a 5. Será que existe uma base que satisfaz que satisfaça as duas expressões simultaneamente? Não. Não dá para satisfazer as duas simultaneamente. Então a resposta para a nossa pergunta é não. Né? Então, vimos um problema em que a gente conseguiu achar tal base, e agora a gente viu um segundo problema em que essa base simplesmente não existe. Então, a gente fica com a falsa sensação de que sempre vai conseguir achar uma solução para um problema. Aliás, acostuma... É, é, é bom que você se acostume com isso. Né? Em matemática, é razoável um problema não ter solução né não fique frustrado quando você descobre que o problema não tem solução é, é isso também é importante descobrir que não há solução para um determinado problema também tem sua validade bom outro probleminha é esse aqui ó imagina que você encontre essa conta feita no quadro alguém de molecagem já pagou alguns dígitos né e a gente quer descobrir é, isso é uma soma, né? E a gente quer descobrir em que base essa conta foi feita. Bom, de saída, eu sei que essa base tem que ser maior do que 6. Por quê? O número, o, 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 o algarismo maior que aparece aqui é 6. Então, no mínimo. Essa base tem que ser 7, ou 8, ou 9, porque na própria base 6 não existe esse algarismo. Né? Então se o 6 está aqui, eu sei que a base tem que estar tá acima de 6. Certo? Então vamos ver se isso é possível na base 7. Né? Bom, tem alguma coisa aqui que somada a 2 está dando 3 na base 7. Isso aqui na base 7 pode ser o próprio 1. Né? Se eu fizer 1 mais 2, 3, todos os três aqui, algarismos, são algarismos da base 7. Lembrando que na base 7, os algarismos vão até. O 6. São 7 algarismos ao todo. Então, 1 com 2, 3. Até aqui, funcionou. Vamos ver o próximo. 5 com 4. Essa soma aqui dá quantidade 9. Só que na base 7. O 9 passa a ser representado assim, ó. 7 mais 2. Olha o 2 aqui. Significa que esse 2 é esse que está aqui e esse 1 vai para frente. É aquela história do vai 1. Porque eu completei um grupo, então ele pula aqui para frente. Um grupo de 7. Então, olha de novo aqui. Ó. Eu tenho 1 com 6, está dando 7. E tem mais alguma coisa aqui. Que somado está indo a 14. 1 com 6 está dando 7. O próprio 7 seria representado assim, ó. 7 com 0. Mas aqui está aparecendo 4. Quando está aparecendo 4, significa que eu tenho 7 mais 4. Então, aqui só pode ter sido o próprio 4. Nota que vai funcionar, ó. 6 com 4, 10. E 1, 11. 11. Na base 7, fica assim, ó, 7 mais 4, 11. Está aqui. Esse 4 é o 4 que está lá no final. E esse 1 vai para frente. Agora, 3 mais 1, 4. Se não tivesse ninguém aqui, eu escreveria 4 aqui embaixo. Só que aqui deu um cara menor do que o 4. Significa que eu já passei pelo 7 e ainda andei 2 a mais, né? Esse 2 aqui é o 2 de uma representação 1, um 2, que corresponde, aliás, do lado de cá, 1, um 2, que corresponde a que quantidade? 7 com 2? 9. Então, 3 mais 1, um, 4. Se eu somar o 5 aqui, 4 com 5, 9. Como é que eu represento o 9 na base 7? 1, um seguido do 2. Esse é o 2 que está aqui, ó. E aí vai um para frente. 1 um, com 2 com 1, um, dá 4. Então essa conta pode ter sido feita na base 7. Base 7 é uma base em que essa conta aqui vai funcionar. Né? Bom, eu voltei com o problema pro, pro zero aqui, porque a gente já sabe que a resposta é 7, mas eu quero discutir algumas coisas interessantes aqui com vocês. É, notem uma coisa. A gente preencheu essa casinha aqui com um. Porque 1 mais 2 dava 3, e em qualquer base né, maior do que 3 aí. Agora, será que eu posso preencher essa casinha aqui com algum outro algarismo? Né? Vamos pensar um pouquinho se é possível colocar alguma outra coisa aqui. Vamos pensar na própria base 7, né, que foi a nossa solução. Bom, para dar 3 aqui, né, como 3. Já, já passou do 2 para dar 3 aqui, eu tenho duas possibilidades. Ou eu coloco 1, um, que foi o que a gente fez. Ou então eu imagino que essa soma aqui já passou do 7 e que agora, além do 7, eu tenho mais 3. Ou seja, é, eu estou na verdade com uma soma aqui que está me dando 10. Onde eu completo 7, vou jogar esse 7 lá para frente valendo 1 um, e vão sobrar 3 aqui. Mas para essa soma dar 10, aqui teria que ser 8. Só que 8 aqui é um absurdo, porque se eu estou trabalhando na base 7, eu não posso ter algarismo 8. Então, na base 7, a única possibilidade de preenchimento desse buraquinho aqui seria com 1. Vamos pensar na base 8. Será que eu conseguiria colocar dois valores diferentes aqui na base 8? Vamos pensar. Estou agora pensando na base 8. Bom, na base 8, 1 mais 2 dá 3. A gente viu que o 1, de novo, é uma solução razoável. Agora, vamos pensar se tem uma segunda solução. Na base 8, se isso aqui deu 3, significa que eu já juntei 8 e ainda tenho mais 3 unidades. Ou seja, essa soma aqui de cima tem que dar 11. Para essa soma aqui de cima dar 11, esse algarismo aqui teria que ser o 9. Só que isso também é um absurdo, porque o 9 não pode ser algarismo na base 8. Então, observe o que está acontecendo aqui. É, para eu ter 3 aqui, significa em qualquer base que eu já consegui acumular uma quantidade igual à própria base mais 3. Só que aqui eu tenho 2. Para eu conseguir chegar nessa quantidade aqui, base mais 3, é preciso que esse cara aqui seja uma unidade maior do que a minha base. Observa, n mais 1 mais 2 está dando n mais 3. E é que você faz? Como n é a sua base, você joga um lá para frente e fica com 3 aqui. Só que numa base n, o algarismo jamais poderá ser n mais 1. Qual é a conclusão dessa conversa toda? Que a única possibilidade de preenchimento para essa casinha aqui é o próprio 1. Essa é a primeira coisa curiosa. Qualquer outra tentativa vai me dar um algarismo que ultrapassa a minha base, qualquer que seja a base 8, 9, 10, base que eu esteja pensando aqui. Ultrapassa a minha base em uma unidade, e isso sempre será um absurdo. Eu não posso ter na base N um algarismo N muito menos um algarismo n mais 1. Então isso é um absurdo. Conclusão, só posso preencher essa casinha com 1. Outra coisa curiosa é a seguinte: se essa continha aqui, 5 mais 4, está dando 9, e aqui eu estou ficando com 2, significa que necessariamente esse 9 foi agrupado lá na minha base, né? E que sobraram 2. Bom, se eu tenho 9. E sobraram 2, significa que o agrupamento é feito de 7 em 7. Então, essa coluninha aqui mostra que essa conta só vai ser possível né, se isso aqui for respeitado. E isso aqui só é respeitado se a base for 7. Né? Você soma 5 com 4 vai dar 9. Na base 7, você agrupou 7 e sobraram 2. Então, são duas conclusões interessantes. Primeiro, que aqui eu só consigo completar com 1 um, e que aqui só vai funcionar a conta nessa coluna se necessariamente a base for 7. Bom, para encerrar o encontro de hoje, vou deixar um probleminha para você pensar. Provar que a quantidade que está representada aqui na base 3 é uma quantidade par, ou seja, é uma quantidade que é divisível por 2. Então, até a próxima.